hoje há muita coisa para mostrar, por isso menos conversa e mais vídeos. Número 1, o chinês camuflado. É tipo ninja, estás a ver? Isso! É isso! Vídeo número 2. Uns putos a tocarem Rammstein. Lugar, o Chuck Norris em Bebê. Maria, se esse é o Chuck Norris bebê, o próximo vídeo é o Chuck Norris em cão. Vejam só. Não me parece. Este é que é o Chuck Norris em campo. E para terminar, algo que me diz que este árbitro gosta de apitar os desportos femininos. O que acontece quando se passa demasiado tempo a dar no apito? Estas foram as cenas que encontramos na internet.